que você achou da vista de Pebble Beach de cima do avião? Maravilhosa, muito bom. É. Gostou, né? Gostei muito. E nem começou a viagem. Aí já começou, assim, só 24 horas que a gente tá voando, né? Eu já tive uma visão aérea. Ah, muito bom. Daqui a pouco voltamos.